5 mulheres marcadas. Estrelando Silvana Mangano, dublada por Nair Silva. Vera Miles, por Rita Cleós. Bárbara Bel Guedes, por Beatriz Folger. Jane Morro, por Jessi Fonseca. Carla Gravina, por Marli Marcel. Richa Daisy Hart, por Edgar Garcia. Harry Guardino, por Carlos Alberto Amaral. Steve Forrest, por Hélio Porto. Alex Nicol, por Aldírio José. Pietro Germi, por Líbero Miguel. Rômulo Valle, por Raimundo Duprá. Ivan Heflin, por Antônio Cardoso. Este filme foi dublado nos estúdios da Odil Fono Brasil, Sociedade Anônima, São Paulo. Direção de dublagem, Líbero Miguel. Uma cidade na Iugoslávia ocupada pelos alemães, 1943.